Dia, tudo bem com vocês, meus queridos? Vamos iniciar nossa aula de história. Turma dos sétimos anos, turma A, turma B. Muito obrigada pela presença e pela companhia de vocês aí que estão escutando a nossa aula de hoje. Esse é o assunto do livro do quarto bimestre. Chegamos aí na última etapa, né? No último livro para esse ano de 2020. Então a gente precisa estar atento a todas as questões. E esse conteúdo aí vai falar um pouquinho, né, sobre o Brasil Colônia, que é o assunto que a gente ainda está trabalhando. E também eu coloquei um mapa bem bonito para vocês do Brasil, bem colorido. E claro, a presença europeia, que é o assunto que nos cabe, que a gente vai falar sobre isso. Mostrando aí a participação dos europeus nessa formação do povo brasileiro, tá bom? Então vamos lá, fique aí comigo. O assunto, ele tá logo no capítulo inicial do livro de vocês, que é o capítulo 13, que o título é A Chegada dos Franceses e Holandeses, né? Então é a presença estrangeira no período colonial. Por que a presença estrangeira? Porque nós não estamos falando de portugueses. Os portugueses eram considerados aí os colonizadores do Brasil, os donos do Brasil, de acordo com o Tratado de Tordesilhas. Então, essa presença estrangeira, principalmente, a gente está falando dos franceses e dos holandeses, né? Vamos lá. No início do livro de vocês, lá na página 3, está recapitulando o processo de colonização do Brasil. Por que o Brasil? Como foi que o Cabral chegou? Qual era o interesse de chegar nessas terras? Por que o Brasil não foi colonizado logo no início de 1500? Por que ele ficou um período, né, que é o chamado período pré-colonial? Como era que estava Portugal nesse período, né, que é a metade do século XVI? Falando aí sobre o comércio das Índias, o comércio das especiarias. Então, logo no começo é justamente aquele resumo para recapitular o que nós já estudamos e relembrar mais uma vez esse período, né, o contexto histórico que estava vivenciando o Brasil enquanto uma colônia. Aí, quando a gente vai para a página 4 e para a página 5, a gente vai falar necessariamente da invasão, do interesse desses povos estrangeiros, que no caso a gente vai começar a falar sobre os franceses. E qual era o interesse de chegar nessas terras que já estavam sob o domínio de Portugal? Então aqui eu coloquei para vocês que o descobrimento de novas terras e novas riquezas, que no caso do nosso território foi o pau-brasil, começou a trazer a cobiça, ou seja, o interesse de povos além de portugueses em querer as riquezas que estavam aqui. Então não era só Portugal que desejava as terras da colônia, tudo bem? E aí eu coloquei a principal riqueza que no período pré-colonial de 1500 a 1530, os portugueses vão explorar principalmente nas terras do Brasil, que é a madeira. E a principal madeira era o pau-brasil. E aí eu coloquei para vocês observarem a cor, que é essa cor avermelhada, e também a questão de como ela, para que servia esse corante, justamente para fazer o tingimento dos tecidos. Tudo bem? Então, durante esse período de contrabando de madeira, as feitorias eram saqueadas e dentro da colônia, o domínio português não era completo, porque o território estava começando a ser desconhecido, a ser catalogado, a ser observado. Então acontecia essa questão de contrabando, principalmente de madeira, e o saque das feitorias, que eram os armazéns onde guardavam os produtos retirados pelos indígenas, tá? E os povoamentos, que eram as pequenas vilas. Esses visitantes, a gente fala dos franceses, ingleses e holandeses, mas o livro de vocês está se referindo principalmente a franceses e holandeses. Os ingleses, eles ficaram em algumas áreas portuárias, mas eles não
intensificar as invasões, como aconteceu com os invasores franceses e os holandeses, tá bom? Então, é esses dois povos que a gente vai falar. A presença francesa, que é o assunto que começa na página 4 e na página 5 de vocês, a França, ela vai se instalar, né? Esse grupo de franceses vai se instalar entre o século XVI e século XVII, no território da colônia. E o primeiro caminho que eles vão buscar é a chamada França Antártica, que é principalmente a região do Rio de Janeiro, né? Que eles vão tentar dominar, vão tentar ali controlar. E essa invasão francesa, ela durou menos tempo, né? E a invasão holandesa permaneceu mais, ou seja, os holandeses ficaram mais tempo aqui do que os franceses. É importante vocês saberem. As invasões francesas, elas eram as expedições chamadas de guarda-costas, no sentido de expedições para desbravar o litoral brasileiro. O interesse deles era justamente chegar na parte do litoral, e foi aí que Rio de Janeiro, né, que fica no sudeste do Brasil, foi o ponto interessado por esses franceses, né? Então, os franceses desafiaram abertamente os domínios portugueses, e eles vão desrespeitar o Tratado de Tordesilhas, que a gente já estudou, que era a divisão do Brasil, ou da colônia brasileira, em duas partes, né? Que partes são essas? Melhor colocando aqui para vocês. Que partes são essas? Uma parte ficaria para Portugal, que era o lado oeste, e esse tratado foi assinado em 1494, e o lado leste, melhor dizendo, ficaria para Portugal, e o lado oeste ficaria para a Espanha. Eu coloquei aqui uma imagem engraçada para vocês, porque se a gente olhar o Tratado de Tordesilhas, a gente tem a ideia que a Espanha ficou com o melhor pedaço. Mas se a gente olhar a imagem ali da divisão, Portugal tinha o domínio do comércio das Índias, da carreira das Índias, e o comércio ali com a África, com o território indiano, e o próprio comércio com a Europa muito maior. Então, quem olha só o Tratado de Tordesilhas pensa que Portugal está perdendo. Mas quando a gente olha essa outra imagem, o domínio português no comércio marítimo e na negociação de vários produtos era Portugal e não Espanha. Tudo bem? Então, houve aí uma crítica do rei da França, e é ele que escreve nessa carta para o Papa, dizendo assim: o sol brilha para todos e desconheça a cláusula do testamento de Adão que dividiu o mundo entre Portugal, portugueses e espanhóis. Então, isso é uma crítica que o rei da França faz à Igreja Católica, se referindo ao fato de que o mundo estava dividido só para portugueses e espanhóis. Então, ninguém mais tinha direito em explorar nenhuma terra, só portugueses e espanhóis. Então, isso aqui é uma citação de uma carta. Importante que a gente entenda que os reinos criticavam muito o domínio português e espanhol nessa região da América e também nas outras regiões da África e da própria região das Índias, tá bom? O interessante é o seguinte: quando a gente parte para estudar a página 5, a gente vai ver que os franceses, eles vão buscar alianças com os indígenas. Então, eles vão usar essa estratégia de se aliar a alguns grupos indígenas para conseguir o que eles queriam, que era o apoio, né, naquelas terras que eles desejavam conhecer e explorar, que já estava sobre o domínio português. Os indígenas, eles eram importantes, né, dentro dessa relação, tanto para o comércio com os portugueses, como também o comércio com os estrangeiros, que no caso aí são os franceses. Então, os indígenas realizavam o comércio da madeira. Eles extraíam as chamadas drogas do sertão, como cacau, maracujá, o guaraná,
o amendoim, que são as chamadas produtos que estavam na floresta e que os europeus também se interessavam. E os indígenas, eles eram usados como mão de obra para o trabalho, né? E o indígena também, ele servia, né, para conseguir alimento para os soldados que estavam ali a mando de Portugal, ou também para os estrangeiros, que no caso aí são os franceses. Questão da farinha, né, que a gente chama de farinha hoje, a nossa farinha de mandioca, que naquela época era chamada farinha de pau ou pão da terra. Tá bom? Agora olha só. Quando a gente vê aqui no livro de vocês o interesse que os franceses tinham em fazer alianças com os indígenas e quebrar o acordo do Tratado de Tordesilhas, aonde os franceses não tinham autorização de explorar o Brasil, os franceses vêm com a justificativa, né, que eles queriam conhecer, queriam expandir aquele litoral brasileiro, porque os portugueses não tinham número de pessoas suficiente para explorar as terras da colônia. Então aí o interesse não era só econômico, mas também expansionista, era a justificativa que os franceses usavam, que era preciso expandir, era preciso conhecer, era preciso explorar. Então o Rio de Janeiro, né, lá no livro de vocês, na página 5, vai falar que o Rio de Janeiro vai começar a ser explorado pelos franceses. Então, esse era o interesse inicial, e aquele lugar, né, um belo lugar, chamou a atenção desses invasores, e que ali eles consideravam um lugar estratégico geograficamente por causa da baía. E aqui esse é um desenho bem antigo, datado de 1565. Quando a gente observa o interesse dos franceses em dominar esse território do Rio de Janeiro, eles consideravam um lugar de porto, um lugar para guardar as embarcações e de um local que fosse acesso para conseguir as mercadorias que eles estavam interessados para levar para a Europa. Entre 1555 e 1567, os franceses fundaram a Baía de Guanabara e eles vão chamar para aquela área de colônia, da colônia, como França Antártica, né? Que seria aí, tá falando aqui no livro de vocês, na página 5 e na página 6. Então, essa Baía de Guanabara é justamente a baía, né, que as águas são mais calmas e o mar não é tão movimentado, né? Então, eles vão construir um forte, e esse forte seria o ponto ali de apoio que eles considerariam já o início da tomada daquela região, e quebrando o acordo, porque Portugal era ali o administrador, o explorador daquelas terras, como uma metrópole. Esse personagem francês, que é Villegagnon, acho que a pronúncia é mais ou menos essa, ele conseguiu justamente estabelecer uma aliança com os Tupinambás, como eu falei para vocês, né? Justamente como uma forma de se fortalecer. Então, os franceses apoiavam um grupo, e esse grupo de indígenas se sentia forte até mesmo contra outras tribos inimigas, né? Então, foi uma estratégia que os franceses fizeram. Conhecido pelos portugueses como tamoios, esses indígenas foram de grande importância para a concretização do projeto do francês, né, justamente com a intenção de que juntava a força com os indígenas, e esses indígenas poderiam então apoiar o exército, o grupo de franceses que estavam ali com o interesse de dominar aquele território, certo? Mas os portugueses vão intervir. Então, por volta de 1560, eles vão começar a se mobilizar para expulsar os invasores da Baía de Guanabara, né, que
mostra aqui na página, no final da página, no início da página 6, mas logo na página 6 também vai falar que quando eles saíram da Baía de Guanabara, os franceses, né, no caso o governador Mendes Salles liderou um ataque para que esses franceses saíssem daquele lugar. Esse era um dos governadores gerais. E ele teve o auxílio do seu sobrinho, Estácio de Sá, né? E ele que fundou, ao lado do Morro do Pão de Açúcar, a cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro, que mais tarde vai ser chamado de Rio de Janeiro. Mas quando eles expulsam os franceses dessa região, os portugueses começam ali a administrar aquele local e a cidade vai se tornar hoje uma das cidades mais importantes do nosso país, né, que é o Rio de Janeiro. E apesar dos franceses serem expulsos do Rio de Janeiro, eles vão continuar o domínio, né? Inclusive tem aqui na nossa história de Bragança que os franceses teriam vindo para a nossa área de Bragança, o nosso litoral bragantino, no que se refere a passagem desses franceses aqui na nossa cidade de Bragança, né? Tem registros históricos se referindo a isso. Mas um outro registro muito importante é que os franceses foram para São Luís, foram para o Maranhão. Lá eles vão fundar também um forte. E esse território aí, ele foi registrado aqui no livro de vocês como a França Equinocial, né? E durou um período de 3 anos, foi um período curto, de 1612 a 1615. Então, os franceses vão se instalar também no Maranhão. Eu vou colocar até uma imagem aqui para vocês verem, né? Que é um mapa antigo do Maranhão e da cidade de São Luís, que ela é considerada uma ilha. Então, o interesse dos franceses também era estar no lugar onde eles pudessem navegar pelas águas e pelos rios e que ali eles pudessem então conhecer melhor a região e fazer a sua exploração das riquezas que existiam ali. Então, se vocês observarem, o Maranhão volta, né, ser um novo caminho, assim também como algumas partes daqui do norte, o Maranhão no Nordeste, os franceses continuam interessados em fazer esse domínio das terras que não pertenceriam à França, de acordo com o Tratado de Tordesilhas. Tudo bem? Entenderam aí, né? Como é? E diz a história, né, relatos da história, que o governador, né, que é o Mendes Sá, ele pagou um valor em dinheiro, em açúcar, em bois, para que os franceses saíssem do Brasil, ou seja, os franceses são representados aí como corsário, no caso, um pirata, aquele que só vem para buscar riqueza, vem para roubar, vem para dominar. E o Maranhão, ele é um local estratégico porque se considerava ali uma rota de embarcações que vinham da América Central. E os franceses já tinham esse interesse de pegar mercadorias, atacando embarcações espanholas que vinham da América Central e iam para a Espanha. Então, o Maranhão não foi escolhido à toa, mas os registros da história consideram que o governador ele vai fazer essa negociação para tirar os franceses daqui das terras, né, da colônia, mas eles vão deixar os seus relatos, eles vão deixar a sua influência na colônia mesmo durante o pouco período que eles passam aqui no Brasil desse período colonial. Tudo bem, queridos? Vamos continuar agora falando sobre a invasão holandesa. Esse assunto ele tá lá na página 7 do livro de vocês. Primeiramente, vocês precisam compreender por que os holandeses estavam interessados nas terras que aí pertenceria a Portugal, né? No caso, a colônia brasileira. Os holandeses tinham interesse do açúcar brasileiro, que já estava sendo explorado aqui.
né? Já tinham vindo trazido as primeiras mudas de cana-de-açúcar e os engenhos já estão começando a funcionar. Não só porque dominava o comércio do produto na Europa, mas também porque havia muito capital holandês investido nos engenhos. A Holanda, ela vai ser um dos colaboradores no processo da economia açucareira, porque ela empresta dinheiro para os senhores de engenho para que a produção açucareira ganhe mais espaço no comércio da Europa, porque o açúcar que saía daqui não era apenas para Portugal, saía para outros lugares da Europa. Então a Holanda, ela era uma das colaboradoras, e também os holandeses tinham as habilidades, né, de negociação dentro dessa rota comercial do açúcar entre a colônia e a Europa. Então, preste muito bem atenção. Os holandeses, o livro fala de vocês que os holandeses, eles permaneceram aqui no Brasil por volta de 24 anos. Então, foi um período longo comparado ao tempo mais curto que os franceses permaneceram aqui. E o primeiro lugar que os holandeses estavam interessados foi a Bahia. Inclusive, essa imagem, ela mostra a Bahia de Todos os Santos, que seria ali Salvador, né? Então, o interesse era chegar na capital. Salvador era a capital da colônia naquele período, era o ponto de referência, e os holandeses chegam justamente nessa região, nessa cidade central aí, que era a Bahia, Salvador. E a ocupação holandesa, ela vai acontecer dentro de um processo que a Holanda está se libertando, no processo de independência, porque a Holanda, ela tinha um domínio, ela tinha um processo ali de dependência da Espanha, né? Ela tinha ali uma experiência como uma colônia espanhola. E os holandeses estão vivenciando esse processo de independência, né? Então, o Brasil era uma colônia de Portugal e a Holanda estava buscando se desligar da Espanha, que era um dos países, né, um dos reinos tão ricos daquela época. E esse processo estava acontecendo por volta de 1579, né, que é também o período em que os holandeses vieram para cá, para a colônia. Então vamos lá, vamos ver as principais informações. Então, por volta de 1580, Portugal e o Brasil passaram por o domínio português. Esse assunto, gente, ele tá lá na página 8. Então, durante um período, olha só como é interessante. Tem gente até que esquece dessa parte da história do Brasil. Por incrível que pareça, teve um período que Portugal e Brasil estavam sob domínio espanhol. Por quê? Porque o rei de Portugal, ele morre, não deixa herdeiros, né? O livro mostra que ele não deixa herdeiros. Esse assunto tá lá na página 8. Ele não deixa herdeiros, e o rei da época da Espanha, que é o Felipe, ele tem um parentesco com Portugal pelo lado da sua mãe. Então, por ele ser vamos dizer assim, o parente mais próximo do rei que havia morrido, durante um período, esse rei, que ele vai ser intitulado Felipe II, ele vai ficar sendo o rei da Espanha, o rei de Portugal, e ele vai ter o domínio do Brasil quanto colônia. Nesse período foi chamado de União Ibérica, né? E essa situação, ela continuou, ela existiu de 1580 até por volta de 1640. Então, foi um período longo, não foi pouco tempo. E durante esse período, os espanhóis, eles vão criar mecanismo, leis, para tentar tirar os holandeses do comércio
e das influências dos territórios que os holandeses já estavam tendo dentro da colônia. Por que motivo? Porque a Holanda, ela vai se libertar no seu processo de independência justamente da Espanha. E a Espanha, claro, não foi com autorização, não queria perder esse território holandês. E assim, eles vão buscar retirar os holandeses desse comércio açucareiro e dentro dessas relações da colônia. Ou seja, eles não queriam que a Holanda continuasse influenciando e se beneficiando com o comércio do açúcar no Brasil. Tudo bem? E aí, esse tratado que o rei espanhol vai fazer para retirar a Holanda do comércio chamado da Carreira das Índias, que a Holanda também participava, ou seja, levando, por exemplo, mercadoria daqui do Brasil, como o açúcar, para outros lugares da Europa e também do comércio indiano. Vai prejudicar principalmente os holandeses, né? E aí ficou complicado. Diante disso, os holandeses vão buscar invadir, ou seja, agora vão usar uma estratégia de guerra para invadir o Nordeste, que era o local aonde se tinha os engenhos, as plantações de cana-de-açúcar, que era onde tinha a produção açucareira, certo? E aqui no livro de vocês, por exemplo, vai falar na página. Vai falar, por exemplo, na página 12, vai falar na página 13, 12, melhor dizendo, na página 12, justamente sobre esse combate entre os holandeses e o exército que estava aqui sob o domínio espanhol, mas eram muitos portugueses, a mando do rei, né, Filipe II, para expulsar os holandeses do território. Mas aí, isso só vai acontecer em 1624, né? Então, foi um tempo, né, que não foi rapidamente que eles conseguiram tirar os holandeses daqui. Mas até que chegasse o ano em que esses espanhóis, que os holandeses realmente foram retirados daqui, aconteceram outras coisas, né? Então, por exemplo, os holandeses, eles vão se estender o domínio territorial até o Maranhão, né? Pegando ali Pernambuco, pegando região de Sergipe, Paraíba, Rio Grande do Norte, Ceará, Maranhão. E eles também vão participar do fornecimento de escravos, ou seja, controlando o comércio do tráfico de escravos entre a África e a colônia. Não esqueçam disso, que os africanos, né, eram escravizados e a maioria deles vinha para cá, para o Brasil, trabalhar na lavoura canavieira. E eles também, né, vão estar ali em contato, como eu falei para vocês, com os traficantes da costa africana, né? Dentro desse comércio, não só do açúcar, como também do tráfico de escravos. Tudo bem? Um dos principais responsáveis pela consolidação do domínio holandês foi Maurício de Nassau, e ele é citado aqui no livro de vocês, na página 10, que esse homem, ele era um empreendedor. De acordo com a história, ele contribuiu para a construção da cidade de Recife, que é a capital de Pernambuco. Ele realizou muitas obras, né, de drenagem, construção de pontes, palácios, observatórios. Então, o Maurício de Nassau, ele tinha uma visão, e claro, ele era um homem de posse, um homem de riqueza. E ele tinha um amor muito grande pelo Nordeste, principalmente por Pernambuco. Ele se apaixonou pelas terras da colônia, né, nessa parte do Nordeste. Então, esse personagem, ele ficou muito importante. Ele se tornou uma peça muito importante para a história, principalmente
do estado de Pernambuco, né? Então ele vai contribuir lá no livro de vocês, tem algumas atividades da página 11 mostrando e da página 10 mostrando o papel, o trabalho desse personagem que foi Maurício de Nassau, tá bom? Eu até coloquei uma imagem para vocês verem lá no fundo. É a cidade de Recife, pelo menos o início da cidade de Recife, daquilo que ele projetou em fazer uma cidade urbanizada, estruturada, devido à geografia daquele lugar, em lugares pantanosos, em lugares com muita água, e o acesso para que as pessoas fossem para a cidade de Recife. Então, ele contribuiu, né, junto com muitos outros estudiosos que estavam apoiando ele nesse projeto de construir a cidade de Recife, tá bom? Então, a administração exemplar de Maurício de Nassau alimentou a ideia de que a presença holandesa era melhor do que a portuguesa. Então, o Maurício de Nassau, junto com o projeto e as pessoas que vieram para cá e estavam fazendo um trabalho muito bom, se tornou uma ameaça presente de que os portugueses poderiam perder o domínio da colônia. Daí a necessidade maior de se organizarem para tirar os holandeses daqui. Tudo bem? E a nova postura da Holanda gerou uma série de reações. Por quê? Porque a Holanda já começou a ter problemas com os senhores de engenho, no sentido de que os próprios senhores de engenho já não estavam mais interessados, em apoiar os holandeses, devido ao fato que esses senhores de engenho tinham aliança também com os portugueses. O rei de Portugal autorizou, né, a tomada das terras, a distribuição das capitanias, e mesmo Filipe II, sendo rei da Espanha, estando sob o domínio temporário do Reino de Portugal e também da colônia brasileira, esses senhores, eles não vão apoiar em todo momento a presença holandesa. E acabou que houve um conflito que está lá na página 12 do livro de vocês. E também, né, dentro desse conflito, nós temos a insurreição pernambucana. Aí nós temos líderes como o João Fernandes Vieira, o André Vidal, o Henrique Dias e o Felipe Camarão. Se vocês olharem, cada um tinha um papel dentro da sociedade. Um era fazendeiro, o outro era militar, o outro era um negro, o outro era um índio. Então eram líderes de grupos diferentes, de índios, escravos, militares, fazendeiros, proprietários de terra, que não estavam apoiando a presença holandesa, né? Só para vocês terem uma ideia aí de como as coisas começaram a desencadear. Outro momento difícil que levou à derrota, né, dos holandeses e eles terem que sair da cidade de Recife, foi a Batalha dos Guararapes, que aconteceu em 1648, fazendo com que fosse muito mais forte o conflito e o final dessa história, no sentido de que os holandeses fechassem as relações econômicas com a colônia brasileira nesse período, tudo bem? E essa retirada dos holandeses da colônia levou os holandeses a partirem para outro plano, produzindo açúcar nas Antilhas, né? Um outro lugar que não era o Brasil, e eles tinham o conhecimento, eles tinham dinheiro, eles tinham um desejo. E eles vão conseguir fazer isso. Eles vão começar a produzir o açúcar em outro lugar, fazendo concorrência para o açúcar do Brasil, da colônia. E essa concorrência vai levar o quê? Mais açúcar comercializado, mais gente produzindo açúcar e, consequentemente, o açúcar vai perder o valor que tinha antes. Por quê?
Não era em todos os lugares que se produzia o açúcar. Era principalmente na colônia do Brasil, na colônia de Portugal, que era o Brasil. E essa divisão da produção açucareira em outros lugares, como as Antilhas, levou o comércio açucareiro a enfraquecer e a prejudicar o comércio e a economia do Nordeste. Tá bom? Então, isso é uma contribuição. E claro, o comércio de escravos também nessa região vai diminuir. Então, a participação holandesa, assim como a participação francesa, foram muito importantes. Mas a gente tem que enquadrar aí nessa observação que eles eram invasores, no sentido de que havia um tratado, um acordo assinado, que era o Tratado de Tordesilhas, e essas terras pertenciam a Portugal e não à França e não à Holanda. Tudo bem, meus queridos? Então, eu gostaria que vocês fizessem as atividades do livro, desse capítulo 13, tá bom? E aí eu vou dar outras orientações para vocês para ficar melhor esclarecido durante o momento que vocês estiverem estudando esse assunto, tá bom? Eu agradeço a atenção de todos, espero que tenha contribuído. Leiam o livro de vocês para complementar aquilo que eu falei. E a gente se encontra. Até a próxima aula. Um bom dia a todos. Meu muito obrigada.